que esse cabelo volta? Ai, gente, imagina pra eles viverem no espaço desse. Vou comer no espaço. Olha a imagem dele, tá? Panda. Eu prefiro ver pra pagar pra comprar. Mano, muito lindo. Olha lá, isso, faz graça. Olha lá, não é. Vai lá, baixa a cabeça. Gente, ele tá apoiando, que da hora. Eu passava por trás. Ai, que delícia. Vai, deixa eu pular no carro. Deixa assim. Tô com calor. Deixa eu. Ai, gente, que gracinha. Ó, abaixa a cabecinha pra não bater. Olha que deslize, Mari. O que você tá fazendo? Tô dando mais 4 pontos.